Gente, esse papo de ser feio, isso aí é uma palhaçada, entendeu? Porque não existe gente feia o suficiente para não ter alguém interessado. Porque tu pode ver uma pessoa horrorosa, que a sociedade classifica como horrorosa. Aquela pessoa que a sociedade inteira fala, meu Deus, isso nasceu do avesso. Todo mundo acha horrível. Tá casado. Então, não é a feiura o problema. O problema é você não conseguir encontrar quem olha pra tua feiura e vê uma beleza. O desafio da vida é esse.